Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, é isso aí, deixando tudo nos prumos, tudo nos eixos para poder fazer o plantio da nossa soja, beleza? E olha quem tá de volta aí, ó, no canal, ó. O Pico. Galera, que para quem pergunta do Pico, ó, Pico agora tá trabalhando, né, Pico? Tá com serviço fixo, que dá para ele vir fazer as coisas nas horas vagas. Hoje ele tá de folga. É aquele velho ditado que eu sempre falo, né? Enquanto descansa, carrega pedra, né, Pico? Bem isso. Coitado, hoje é para descansar. Peguei ele para fazer serviço aí, pessoal. Como vocês podem ver, o cabeçalho da plantadeira tá torto. Daqui você vê bem essa questão. E o que acontece? Se eu precisar de uma regulagem para baixo aí, colocar esse cabeçalho um pouco mais para baixo, eu não consigo fazer esse serviço. Por quê? Porque o pino não passa nesse furo torto aqui, ó. Tá vendo? O pino não passa aí. Então, antes de a gente plantar, a gente tem que deixar tudo em ordem, porque se eu precisar dessa opção na roça lá, eu não vou ter. Então tem que fazer, não adianta. Tem que olhar o serviço e fazer. E é isso aí que nós vamos fazer hoje. Tentar aí desentortar o cabeçalho, tá? Tem mais algumas coisinhas para fazer. Vamos ver se vai dar tempo, mas o principal é isso aí. Desentortar o cabeçalho. Beleza? Vocês vão acompanhar aí, só que antes, se não é inscrito no canal, se inscreva, verifica se está inscrito, se você já é inscrito. Verifica se a notificação está ativada, tá? Me segue nas redes sociais, principalmente no Instagram. Quem me segue no Instagram acompanha de perto dia a dia pelos stories. Me acompanha lá nos stories. E é isso aí, meu povo. É isso aí. Bora lá. Se der tempo também a gente vai dar uma mão de tinta. Eu comprei a tinta. Bom, vamos ver como vai ser. Beleza? Vamos primeiro focar no nosso objetivo principal, que é desentortar o cabeçalho. Top de linha. Muito gelado. O objetivo aqui é passar o pino, galera. Não é deixar reto, viu? Não é deixar. O pino é passar o cabeçalho. É, passar o cabeçalho, pra pôr o cabeçalho. O cabeçalho entrando aí tá ótimo. Agora vamos direitar a pontinha. Ou passa a lixadeira depois aqui, ó. Vou tirar essa rebarba aqui. Sim. Se você quiser colocar aí embaixo, já vai dar pra colocar. Quente. Olha aí, galera. Ó. Passou bonitamente, como eu disse. Passa a trava, a travinha encaixa lá. Sossegado, ó. É. Tá quente, hein, bicho? Tá sossegada a trava. Vai ganhar uma marquinha já cedo, fica bom, né? Hã? Ganhar uma marquinha já cedo, fica bom. Fica ótimo. Seguinte, Pico. Aí a gente morreu, né? Ele morreu. Vamos direitar aquele pé lá? Será que não consegue tirar ele? Não, primeiro vamos ver aí, vai. Não, aí morreu. Aqui, né? Aí, ó. Aí, ó. Olha aí. Moleque. Quem disse que não vai, filho? Vai. Aí galera, agora a tentativa é de desentortar. O que, que é isso? É um pé? Isso aí é o pé. O pé da plantadeira. Que tava torto. Tá entrando torto lá. Então, em vez de esquentar, a gente vai tentar. O que tá tentando desentortar? Com as. Você tá levantando o trator, não tá desentortando. Tá levantando o trator. Levantando o trator. Vai ter que esquentar mesmo. Esquentar. Tem jeito. É porque você fazia menos força, né? Sim, eu acho. Não esquenta ele. Levanta na frente, trator. É, levanta. É, tentativa
Olha. Isso aí, galera. Vai ter que esquentar mesmo e seja o que você quiser. Vamos fazer na sombra aqui. O que você tá fazendo, carvão, Pico? Vou de carvão. Vou botar na churrasqueira. Tá quase chegando. E aí, pessoal, já era, Pico. Já era. Direitadinho. Agora, enquanto nós vai esfriar aqui, oi, nós vamos levar o maçarico que é do meu primo. Tá? Isso aí. Top de mim. Eu vou deixar erguido aí pra nós estudar o caso. Galerinha, é o seguinte, ó. Pé desentortado. Cabeçalho desentortado. Agora nós vamos fazer. Vocês viram que o vídeo passado aí eu coloquei os discos, tá? De plantio. Então os discos aí. Falta colocar as canaletas e puxar a mangueira, certo? Então a gente vai buscar a canaleta lá e vamos colocar. Aproveitar que não estão aqui, né? O Pico tem serra-copa aí, vamos já serrar, tá? E é isso aí, vou pegar as canaletas lá. Agora nós vamos adotar outra estratégia. Mostra aí, Pico, essa aquele que você cortou. Pico cortou esse aqui. Só que ele tá com a haste bem curta, essa haste aqui dele, né? E não passa do rolamento. Vai jogar adubo todo dentro do rolamento do disco do adubo e vai acabar com o rolamento. Então a gente vai usar esse aqui que já veio. Vamos cortar um pouco mais embaixo para passar do rolamento, né, Pico? E esse aqui eu vou guardar para as botinhas, que ela dá certinho. As botinhas não tem rolamento. Entendeu? Não, é? As botinhas tem as canaletas, ó. Tá vendo essa canaleta aqui, ó? Já joga certinho em cima. Ele já joga dentro da canaleta. Né? Então vamos usar esse aqui a gente vai guardar para as botinhas, tá? E a gente vai pôr por dentro lá. Bom, vamos levar lá. Acho que nós aprendemos, ó. Tem duas marcas de corte. Essa primeira marca aqui e essa marca aqui, certo? O que que essa primeira marca, se fosse botinha? Se fosse botinha, você cortava aqui. Como é disco, você vai cortar em chanfro. Então, você vai ver, ó, o rolamento tá desse lado, então você corta esse lado assim, pra essa base aqui ficar maior e proteger o rolamento. O rolamento tá do outro lado, porque dependendo de como você colocar, a situação que você colocar é invertido, você corta ao contrário. Então, é isso aí. Bacana demais. Picocou aí, ó. Todos nas posição. Vocês podem ver que é o seguinte. Tudo que a gente tá tentando colocar é pra não pegar. Por exemplo, que nem esse aqui. Vira pro pessoal ver, pessoal, Pico, ó. Se ele virar, ó, olha que ele bate aí, ó. Ele bate bem aqui, ó. Então, na hora que você vai movimentar, erguer e abaixar a plantadeira, vai mexer nele. Vai mexer nele. Né? E o condutor vai ficar muito perto aqui, ó. Vai morder a mangueira. Então, vai ter que virar. E essa posição já tem que ser pré-definida, pessoal, porque a mangueira vai ficar mais pra lá. Essa posição já tem que ser pré-definida, por quê? Porque a gente vai ter que chanfrar. E tem que chanfrar do lado correto. Correto. Certo, pra não, né, cair em cima do rolamento. Então, ó, dessas posições que estão aqui são as posições corretas, né? Agora que lá tá certo, Pico, que lá entra a roda lá, tá certo, né? Tá. Tá, ele tá mais ou menos na mesma posição que esse isso aqui. Isso aí é. É verdade, esse aqui tá pra dentro, aquele lá tá pra dentro também, né? É, os dois da ponta pra ver um. Os dois pra fora e esse aqui. Daqui pra dentro. É. Aí fica dois pra dentro e dois pra cá, ó. É isso aí mesmo, ó. É. Agora é só tirar e fazer o chanfro. Esse aqui já fez o chanfro, já, né? Já. Já. Então, falta fazer esse. Daqui pra lá. Tá, então vamos pegar a lixadeira e você faz aí dentro. Fazer, né? Eu peguei o calcinho. Agora ele entra lá. Você tá doido? Que coisa, não? Esse é a mesma coisa, Pico. É coisa. Mesmo sentido. Oi, parece que lá é o contrário. É o contrário.
É, galera, confunde a cabeça, confunde, Pico. É, por isso que eu... Não, tá certo, tá certo, tá certo. Foi-se? Foi. Agora é só nós pôr as mangueiras. Ser feliz. As mangueiras. Eu põe as no meio que eu ponho as beiradas. Tanto faz também. Que coisa, não? Dá risada, né? Eu estou risada porque eu já passei muito por isso já. Ó, galera, por que que a gente furou isso aqui também? Porque a gente consegue ver aqui quanto de adubo tá caindo, né? Consegue monitorar se tá caindo, se não tá. E outra, se a casa entupir, você tira. Ah, eu quero mudar porque, sei lá, tá dobrando a mangueira. Você tira e purga no outro. Fica mais. Né? Agora você tá tapado aqui, o que você vai fazer? É, não sei se fica mais a mangueira. Ah, não, tá muito dobrada a mangueira, se fosse ficar mais. Joga ela aqui. É. Vai cair mais reto do... Então a gente tem a opção. Top, top de linha. Chique demais. Agora, qual que é o nosso próximo passo? Vamos pintar, né? Aqui é onde a gente desentortou hoje, tá? E também essas proteção aqui, ó. Que onde o Leandro Torneiro, nosso amigo aí, fez pra nós. Aí a gente precisa pintar agora, porque senão vai enferrujar tudo, é, Pico? Enferruja. Né? Ferruja tudo aqui também, ó. Então a gente vai pintar. Só que para pintar a gente vai tirar o trator daqui, né? Fazer uma uma limpeza geral para poder fazer a pintura aí. Agora é a hora da verdade, né, Fico? Agora... Acabou, comprou a tinta certa. Pessoal, vamos pintar aí, ó. Pra não enferrujar, né? Porque se deixar assim, vai enferrujar tudo. Então o Pico vai dar uns retoques de umas mole tinta nesses lugares aqui. E já era. E aqui também, né? Porque senão vai enferrujar tudo. Show, show demais. Agora vai só se a tinta vai bater, né? Só muda o caixote. Massa e sai com o caixote vermelho. Volta e sai com o caixote amarelo. É um pouquinho mais clara a tinta, galera. Mas a intenção aqui é proteção, tá? Não é deixar padrão. Eu fui lá comprar, não tinha o cinza Master Ferguson. Tinha essa tinta que era batia mais ou menos, sabe? Só pra proteger e não enferrujar, né? Só aí tem onde a gente foi. Pouco tempo vai sair também, né? Principalmente onde foi raspado, né? Onde foi lixado. Eu confesso que eu sei que eu tô um pouco preocupado com esses buracos abertos aqui. Eu acho que... Será que entra sujeira aqui? Não entra. Acho que não, né? Você fala? É, na hora que vai plantando. Espero que não. Acho que não. É. Espero que não. Qualquer coisa, a gente tá com uma tampinha dessa aqui, assim, ó. Não é cola assim, ó. Ó. Seguinte. Tá praticamente pronta para plantio, só falta a gente fazer a lubrificação. Só que para fazer a lubrificação, eu pedi umas dicas pro pessoal que me segue lá no Instagram, então se você não me segue lá. Vamos ver o que o pessoal vai fazer, vai falar, daí a gente vai lubrificar aí no próximo vídeo, um pouco mais perto do plantio. Não que a gente não esteja perto, mas um dia antes ou dois dias antes para deixar ela bem lubrificadinha no ponto, né? Que na hora que for pegar ela já tá já nos trinques, no jeito. Então é isso aí, tem muita corrente, tá, para lubrificar. Fora essas aqui do sistema normal dela, de semente e adubo, né, dos dois lados. Tem cada linha, ela tem corrente. Então tem bastante coisa. E muito ponto de graxeira, tá? E a gente vai ter que desvendar aí para lubrificar. Do mais, a pintura que a gente colocou aí foi mais para proteção mesmo, para não enferrujar, né, Pico? Uhum. A tubulação já tá tudo em ordem, como vocês viram aí, ó. Tubulação de adubo já tá pronto para plantio, só pôr adubo e tacar pau. E é isso aí. Tá. Não vou cobrir ela hoje, porque vou deixar secando, deixar secar bem a tinta, depois cobre ela.
né, Pico? Bem, senão vai acabar grudando tudo. Isso aí. O Pico também pintou o cabeçalho que tá lá, depois tem que pôr ele no lugar. Mas aí é só na hora que secar. Vamos nessa? Vamos. Vamos embora que hoje é um sabadão e... Hora de descansar, né, Pico? Descansar que eu meti mais. Vamos descansar. Galera, deixa o likezão, verifica se tá inscrito, verifica se o sininho tá ativado, tá? Segue nós aí nas redes sociais e vamos nessa. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, falou. Bora, Pico. Bora. Damn.